Salve rapaziada, beleza? Começando aqui mais um vídeo no canal, certo galera? E hoje vou fazer aí uma playlist pra vocês, a playlist dos inscritos, né? Vocês mandaram lá no Instagram, certo? Pra quem não me segue no Instagram, vou deixar aqui na descrição do vídeo. Então já me segue lá, que lá eu faço enquete pra vocês me mandar músicas aí, pra mim tá tocando aí, ó, no Som da Saveiro, pra quem não conhece, certo? E rapaziada, esse vídeo aqui, pra quem me acompanha no canal aí sabe que eu comprei uma GoPro, certo? E esse vídeo eu gravei com ela lá na minha casa pra testar, né, a câmera. E rapaziada, acabou não ficando boa a qualidade do áudio. O áudio interno da câmera não capta muito bem o grave, né, do som. Então eu vou ter que estar comprando um microfone externo aí pra gente fazer o teste, pra ver se vai ficar bom pra gravar com a câmera, certo? É uma pena, né, mano, porque, mano, a imagem é totalmente diferente, certo? Então eu vou ter que estar comprando aí um microfone pra colocar aí na câmera pra gente testar e ver se vai captar bem o áudio do som, certo? Que não ficou legal, rapaziada. Talvez eu coloque um trechinho aí pra vocês verem como é que ficou, certo? Tipo, o som ficou meio agudo, não pegou muito a pancada e o grave do som, entendeu? E esse vídeo aqui eu tô gravando com meu celular, né? Tô regravando de novo, né, esse vídeo. Mas é isso aí, rapaziada. Vou comprar o microfone lá e vamos ver se vai dar bom. Se der, tomara a Deus que dê tudo certo. Mas é isso aí, rapaziada. Quem não é inscrito, já se inscreve aí no canal, certo? Ativa o sininho para não perder nenhum vídeo do canal. Deixa o like já no começo do vídeo para ajudar a gente aí, beleza? Que muda bastante coisa aí deixando o like no vídeo. Já dá uma ajuda aí pro canal. E rapaziada, a Saveiro tá aí, ó. Vamos começar aí a playlist, certo? Eu já vou dar o play aqui com a primeira música aí, rapaziada. Eu fiz uma parada aí na Saveiro, que agora eu consigo rodar com ela um pouco mais baixo do que eu rodava antes. Aí, ó, ela tá rodando um pouco abaixo do ar aí, ó. Dá pra rodar um pouco mais baixo ainda, dá pra rodar aqui assim, ó. Só que aqui na minha cidade é foda andar muito baixo. De mais uma rebatida aqui nos paralamas, ó, que não tava totalmente rebatido. Eu dei uma olhadinha esse dia ali em casa. De mais uma rebatida agora não pega aqui, ó, porque essa roda ela é tala 7, então ela é um pouquinho larga. Aí tem que dar uma rebatidinha aqui, ó. Aqui por dentro tem uma segunda camada do paralama, tem que rebater. Mas esse aí é só provisório, essa roda, né? Pra quem não sabe, eu tô querendo botar uma 18. Se Deus quiser eu vou conseguir botar aí essa roda. É uma roda que vai ficar muito top na Saveiro. Mas é isso aí, rapaziada, agora eu já consigo rodar um pouquinho mais baixo com essas rodas. E quando eu botar 18 vai ser tala 6. Então, mano, vai dar pra mim rodar com ela praticamente zerada no chão. Certo, rapaziada? Então é isso aí, vamos começar a playlist sem mais enrolação. Vou dar o play aqui com a primeira música, beleza? Com vocês e para vocês, DJ Fabinho Souza. Pra você que não tem criatividade, só basta copiar. Então copia. E aí, bota fé ou não? Aí, rapaziada, vamos pra segunda música. Beleza? Vou dar o play aí. Moleque ruim, Breca não, deixa eu ver. DJ dos... Daqui pra fora minha
Essa é essa bandida, que é o pessoal que gostou, essa é nossa casa. Tá com saudade, quer TBT? Vai te fuder que eu não vou te cobrar. Vai te fuder que eu não vou te cobrar. Vai te fuder que eu não vou te cobrar. É isso aí então, rapaziada. Vamos pra próxima música. Com a qualidade que você merece. Só de fumar, no escondidinho, os fogo fez da chama, no final a japonesinha senta pra cá, já que é bom. Sua exclusiva do DJ Oficial Baile do Ferro. DJ Gringo. É isso aí, rapaziada. Vamos pra próxima música. Tive que trocar a cerveja de lugar aqui, ó. Tive que virar, porque tava na contramão. Veio o carro de polícia aqui, ó. Parou ali. Mandou só virar o carro. Ainda bem, não falaram nada do som, nada. Só mandaram eu virar o carro porque tava na contramão. Mas fechou. É que eu boto na contramão por causa do sol, é melhor pra gravar. Mas acho que assim também vai ficar bom. Então vamos pra próxima música aí, beleza? Dá o play aí. AR Company. O Piazão tá no controle. Kainan SC. DJ Oficial Bailinho da Rebesca. Bailinho da Rebesca. Na noite ela sai. Tá ligado nas ideias, que tu tá na favela, não. Se espana que eu tô cara minha, te mando embora, vai tu sua linha, já viu, né, fia? Aqui nós é homem, nós é cachorrão, mas aqui só uma, nós tem um montão. Quem me viu mentir? SC. É isso aí, rapaziada. Vamos pra próxima música, beleza? Essa é um camarada meu aqui da minha cidade, que ele tem um Civic. Inclusive o Civic dele vai sair aí no canal, certo? A gente vai gravar o Civic dele, bem massa aí, bem top. E aí ele pediu pra tocar essa música, beleza? Pode selecionar a chave pra nada, só da croma. Agora ninguém vê nada e aquela tropa sentindo. Quem te governa, olha só, gente do vídeo, fazer fumaça e pra nada. Atualmente, pode tá tranquila, pode pra que tá suave, se aventura comigo, já sabe o destino, quero que de original, pão de sujo, perguntando, a gente tá tranquila, pode pra que tá suave, sabe colar de novo, já sabe o destino, quero trazer os prodígios, que a gente tá perguntando, sabe os prodígios, os prodígios, que a gente tá perguntando.
rapaziada, essas foram as músicas que vocês escolheram, certo? Agora eu vou botar uma música que eu escolhi, certo? Pra tocar aí no final. E, mano, essa música ficou muito top. E, mano, não tem quem não conheça aí. Ficou pancada. Se liga aí. Extremo leste, tá ligado? Independente da quebrada, o sonho é ver a família bem, sabe? De verdade, progredindo, sabe? Que descanso, já não ligo pro viver a cima da cama. Já tô proporcionado, se for me levar, já não ligo pro É isso aí então, rapaziada. Esse aí foi o vídeo de hoje, certo? Fizemos aí, botamos pra tocar aí a playlist de vocês, certo? Que vocês escolheram lá no Instagram. Então, rapaziada, pra quem tá chegando agora, se inscreve no canal, deixa o like pra ajudar a gente aí e me segue lá no Instagram, mano, que eu vou deixar aqui na descrição aqui embaixo, certo? Me segue lá, que lá eu mando enquete pra vocês direto lá, pra vocês mandar músicas que vocês querem que toque aqui no Som da Saveiro, certo, rapaziada? E graças a Deus, mano, aqui na minha cidade parou de chover, deu um solzinho hoje aí, no sabadão, pra gente gravar aí. E eu acho que tem sol aí a semana inteira. Então eu pretendo gravar uns vídeos bem massa aí pra vocês. Então é isso aí, rapaziada. Tamo junto, vou ficando por aqui. É nóis e até o próximo vídeo. Valeu, fui!